de escrever uma mulher, não é do jeito que quiser. Primeiro tem que ser sensível, senão é impossível. Quem vê por fora não vai ver por dentro o que ela é. É um risco tentar resumir mulher. De um lado é corpo e sedução, do outro força e coração. É fera e sabe machucar, mas a primeira te curar. Sempre faz o que bem quer, ninguém pode impedir. E assim começa a definir mulher. Mulher, entre tudo que existe é principal. Pra você gerar mais linda obra-prima que alguém já viu. Assim nasceu a mulher nas mãos de Deus. Por mais que o homem possa ter, sem ela não dá pra viver. Às vezes pede proteção pra ter um pouco de atenção. Se finge ser tão frágil, mas domina quem quiser. Pois ninguém pode definir mulher. Mais linda obra-prima que alguém já viu. Assim nasceu a mulher nas mãos de Deus. Mulher, mulher.